Fala pessoal, tudo bom? Meu nome é Rodrigo Toledo. No vídeo de hoje eu vou mostrar um review com todas as impressões sobre o teclado da Apple, o teclado Magic Keyboard, que ele funciona no iPad Pro de 11 ou 12.9 polegadas. Claro que você tem que escolher o tamanho, né? Porque ele é uma capa exatamente do tamanho do equipamento. Então eu vou mostrar para vocês as minhas impressões e como ela está funcionando até agora. Vamos nessa! Então vamos lá. Bom pessoal, então aqui está a capa teclado, vou deixar ela fechadinha aqui para mostrar para vocês primeiro por fora. Ela protege bem o equipamento, claro que as bordas aqui ficam um pouco expostas, mas é aquela pergunta que eu até já vi em outros vídeos, né? O pessoal perguntando quantas vezes você derrubou um notebook na vida. Então, é aquela história, não é um negócio para você, não vai deixar na mão de uma criança, obviamente, né? E então eu acho que o risco é bem baixo, tem que ser muito cauteloso, claro, e eu acho que com um pouco de cuidado as coisas vão ficar bem. Essa parte aqui realmente é um ímã de digital, é um ímã de sujeira, tanto que eu acabo usando sempre com algum paninho, alguma coisa. Quem me conhece sabe que eu sou super cauteloso com essas coisas, né? A gente sabe quanto custa, então acaba tomando um pouco mais de cuidado. E o que eu gostei também, né? Por ser aberto aqui nessa parte, você pode usar qualquer adaptador aqui sem nenhum grande problema. Ele não obstrui nenhum tipo de adaptador. Então isso aqui me ajudou bastante, porque sempre existe aí a necessidade de ligar um adaptador USB tipo C para poder ter porta USB, para poder ter saída HDMI e outras coisas. Bom, para abrir não é assim tão macio, né, tão fácil assim, ó, ele é pesado, então eu sempre acabo abrindo aqui, ó, e apoiando os dois dedos na lateral. Aí abriu esse pouquinho, já fica bem fácil de abrir. Ele abre nessa posição, tá? Então ele fica com essa inclinação mesmo. Olha aqui, ó. É o máximo que ele abre e daqui para frente você vai abrir aqui, ó. Ele desconecta aqui na parte de baixo e você vai dar o ajuste que vem até aqui. A capa é pesada? É pesada sim. Por que ela é pesada? Para não atrapalhar esse centro de gravidade aqui e fazer com que ele não caia com facilidade para trás. Então ela tem o seu peso sim e tem essa função, esse peso. Desse lado aqui, ó, vou mostrar para vocês, que é bem interessante, tem uma USB tipo C para carregamento, que ficou bem legal porque dá para usar numa boa, tranquilamente, carregando e enquanto eu uso algum outro acessório aqui, ou somente dando aquela carguinha. Então realmente ficou bem legal, é bem útil isso, tá? Bom, falando um pouquinho do teclado, o teclado ele é um teclado com uma qualidade muito semelhante aos novos teclados da Apple para os notebooks, então não é aquele teclado problemático, é um teclado que tem uma digitação muito agradável. Eu diria que é um dos mais agradáveis que eu usei na vida, bem tranquilo, tem um clique bem legal, não é curto demais, nem longo demais o caminho das teclas, então realmente eu achei bem interessante. A parte do mouse aqui é fantástica, é perfeito, porque realmente segue a mesma linha do mouse da Apple. Então, ó, dá para ver que ele roda macio, ó, ele não roda com aquela, sabe, de parando truncado como um mousepad do Windows, por exemplo. Então realmente segue muito a linha dos mousepads aí da Apple, então realmente é muito agradável. Tem navegação por gestos, tá? Então você consegue ir para um lado, ir para o outro, fazer aqui a pinça, mas é tudo muito preciso e funciona de uma maneira muito legal. O que é interessante nesse teclado? Você conectou, ele está funcionando. Deixa eu tirar o teclado aqui, o nosso tablet para vocês verem. Aqui, ó, tem esses três pontinhos aqui que fazem a conexão do teclado com o tablet e também fazem o carregamento. O caminho da carga é esse, tá? Para você conectar e desconectar é muito fácil. Aqui é de tecido, tá? Então, ó, tem um acabamento super legal e é super fácil. É assim, ó, conectou, ele está funcionando na hora, ó. Então acabei de conectar, já está funcionando. Outro ponto interessante é que esse é do sistema operacional.
quando você está navegando, o mouse, né, cria essa bolinha que seria como se fosse a ponta dos seus dedos, e quando você chega no local do clique, ele desaparece e aumenta o que você está, o local que você quer clicar. Aqui em cima, ó, fica bem evidente isso, é bem interessante. Ó, você vem aqui, ó, ele toma forma e aí você clica. Então, sempre vai ter este comportamento de tomar forma, ó, você clicou aqui, ó, sumiu e ele mostra, evidencia que você está nesse ponto. Tá? Então, é uma besteirinha, tá? Mas a usabilidade fica incrível com isso. E de resto, assim, se você quiser usar emoji, é muito fácil. Se você quiser fazer qualquer tipo de digitação em qualquer parte do texto, também é muito fácil. Ó, aqui para usar o emoji é super tranquilo. Para mudar o idioma, ó, é só clicar aqui nesse globinho. É super tranquilo mesmo. O uso é muito fácil. Eu senti que aumentou bastante a minha produtividade com esse teclado. O teclado que eu utilizava antes era um teclado Bluetooth que já me acompanha há muito tempo. E qual era o problema? Ele desconectava com períodos de inatividade. Então toda hora eu tinha que ficar mexendo aqui, ó, e não aparecia nada de mouse ali até ele acordar. Ou tinha que clicar alguma tecla até ele acordar. E aqui não tem essa, aqui ele está funcionando bonitinho, sem nenhum problema, sempre que eu quero, sempre eu conectei, ele está funcionando, tá? Outro ponto interessante, eu consigo fazer, por exemplo, numa edição de vídeos, eu consigo fazer combinações de teclas, as mesmas ali, ou muito parecidas que eu usava no Final Cut, eu consigo usar aqui nesse aplicativo. Então também me ajudou bastante, que eu não preciso ir na mão aqui ou com uma caneta para fazer um clique. Claro que a caneta ajuda bastante, dá mais precisão, mas se eu quiser fazer um corte, se eu quiser fazer uma edição inteira usando o teclado e esse mouse, eu consigo fazer tranquilamente. Eu achei isso realmente sensacional, porque aumenta a produtividade, deixa você bem melhor ali na forma de utilizar este acessório. Então é aquela história, é um acessório caro, sim, é muito caro, é um preço de um celular e não é um preço de um celular ruim. E é aquela história, ele acaba te entregando mais produtividade, ele acaba te entregando uma facilidade de uso que você não tinha antes com o tablet. Aqui só título de informação para vocês verem, né? Aqui eu vou deixar do lado um tablet, ó, o tablet de 12.9 e do lado o nosso MacBook Pro de 13 polegadas. Então veja que a tela é bem grande, você tem muito espaço aqui, muita área de trabalho, as telas são bem parecidas, tá? Claro que você tem um formato um pouco mais quadrado no iPad, mas a área de visualização é muito parecida e os teclados também, não é muito longe um teclado do outro não. Então esse é um ponto que eu achei muito interessante. Obviamente que o trackpad aqui é gigante no MacBook Pro, mas esse aqui não é pequeno, ele não é um trackpad ruim, ele é maior do que do XPS 13 que eu tenho, mais antiguinho. E é maior do que de muitos computadores que eu tive aí, muitos notebooks. Então é bem... E assim, a resposta é muito agradável e tal. Então eu achei muito satisfatório o uso. Claro que aqui você tem o clique, não sei se vai sair na gravação, você tem o clique físico. Você não tem como esse caso aqui, que é o motorzinho ali, que é um negócio mais suave, diferente, e que quando ele está desligado, ele praticamente está morto, né? Você não consegue mais sentir esse trackpad baixar aí e levantar como esse aqui. Esse aqui você tem a sensação de clique mesmo, como qualquer mousepad aí, trackpad de Windows. Então tem essa diferença também. Mas no final das contas, ó, vamos fechar aqui esse computador, no final das contas eu achei bem legal. Eu acho que o peso que ele adiciona, olha, praticamente dobra o peso do iPad. Então pode pegar o peso do iPad e colocar ele por 2, que é o peso que você vai ter extra, tá? Ele fechado, para vocês terem uma ideia, do lado de um notebook de 13 polegadas. Então vamos alinhar aqui.
Veja que não é pequeno, tá? Ele não é pequeno, mas é aquela história, adiciona muita funcionalidade e muitas coisas são bem agradáveis de fazer com esse teclado, então vale cada centavo. Eu digito bastante, eu escrevo bastante, então para mim foi assim uma compra excelente porque melhorou muito aumentou muito a minha produtividade. E vou dizer que é mais agradável digitar aqui, bem mais agradável do que digitar no Dell, por exemplo. E também nesse computador, tá? Que tem aquele teclado antigo que é curtinho, é ruim, é barulhento e tal. Aqui eu tenho uma experiência que há muitos anos eu não tinha, até porque eu estava com esse tipo de teclado da Apple há muito tempo, né? Então aqui eu tenho uma experiência que eu não tinha há muitos anos. E também poder fazer o carregamento dele sem fio aparente, sem nada pendurado aqui do lado, eu achei sensacional, porque aí você clica aqui, conecta aqui, o fiozinho fica por trás dele, então a mesa fica limpa, fica bem legal de utilizar. Então eu achei que essa é uma compra que vale cada centavo. Bom, mas é aquela história, como eu falei, é um acessório caro, eu acho que você tem que pensar muito bem qual é o tipo de utilização, para que você vai usar esse tablet antes de gastar esse dinheiro todo. Eu considero, até por muitos reviews que eu andei vendo, apesar de ter um da Logitech de 11 polegadas, que é de meio de tecido, que é bem bonito, mais barato e protege melhor as bordas, né? Eu achei que não é tão agradável assim, o tempo de resposta dele acordar não é a mesma coisa do que um teclado que está conectado, que não é um teclado Bluetooth, então eu acho que essa solução é imbatível. É perfeita? Não é perfeita, muita gente reclama do peso, para mim eu estou usando em casa, então pouco importa. Muita gente reclama do acabamento, de encher de dedo, de ficar com desgaste mesmo, isso eu vou ver com o tempo, estou sendo cuidadoso, mas eu vi muita gente também que foi super cautelosa e que não ficou ali com o negócio novinho. Então, são pequenos defeitos que não se espera de um acessório tão caro assim. Mas, de qualquer maneira, ele, na minha opinião, ele é imbatível principalmente por causa do mouse. O mouse tem uma resposta que você não vai ter nada parecido com outros concorrentes, então, realmente, o prazer de usar isso aqui é gigantesco e a resposta é muito, muito lisa, acaba valendo muito a pena, porque você ganha no prazer de utilizar e na produtividade também, tá bom? Então é isso, pessoal, espero que tenha ajudado o vídeo. É caro, mas vale cada centavo investido e realmente aumenta a produtividade, tá bom? Então é isso, um grande abraço para vocês, até o próximo vídeo, tchau, tchau!